Saudações, nobres ouvintes, e vós, humildes viajantes que buscais abrigo nesta noite fria. Eu sou o cronista, aquele que recolhe histórias que os bardos reais não ousam cantar. Juntai-vos ao redor desta fogueira imaginária. Puxai o banco mais próximo, enchei vossa caneca, pois nem todas as crônicas falam de reis em tronos dourados, de dragões cuspindo fogo nos céus ou de cavaleiros de armadura reluzente. Esta que vos trago é diferente. É a história de um bando nascido nas trevas, unido não por juramento de honra, mas pela mais crua das necessidades. Nos mercados fedorentos e nas tavernas enfumaçadas, chamam-nos de ladrões. Nos salões dos poderosos, chamam-nos de hereges. Mas entre os marinheiros que temem o mar aberto, sussurra-se outro nome, sempre em voz baixa: os detestáveis. Ou, como alguns preferem, o bando do Goblin do Caos. Antes dos saques que fizeram reinos tremer, antes das tumbas violadas e dos pecados britados aos quatro ventos, houve apenas indivíduos. Pessoas quebradas, sonhos despedaçados, escolhas feitas na lama. E toda grande história, meus caros, precisa começar pelo primeiro passo. Comecemos, pois, pela fronteira. Era uma vez, numa terra ainda marcada pela grande cruzada humana contra os dragões, uma jovem colobote de nome Carmila. Sim, colobote. Aqueles que carregam nas veias o sangue antigo dos senhores dos céus, mas diluído, humilhado, reduzido a escamas pequenas, chifres modestos e caudas que varrem o chão. Os dragões verdadeiros foram caçados até o último ovo, extintos, mas sobrou o medo. E o medo, como bem sabeis, sempre precisa de um alvo. Carmila nasceu numa vila distante, perdida entre colinas esquecidas. Lá a vida era simples: caça ao amanhecer, pesca ao meio-dia, coleta ao entardecer. Ela era a melhor que a vila já vira. Silenciosa como a névoa, rápida como o vento que precede a tempestade. Olhos que viam na escuridão o que humanos jamais perceberiam. Trouxas de ervas raras, peles perfeitas, peixes que ninguém mais conseguia pescar. Mas a alma de Carmila, essa era inquieta. Uma angústia a corroía por dentro, como verme em fruta madura. Não bastava voltar sempre à mesma cabana, não bastava ouvir as mesmas histórias junto à mesma fogueira, não bastava saber que o amanhã seria igual ao ontem. O sangue dracônico, mesmo enfraquecido, clamava por algo maior. Uma noite, sob uma lua pálida e fria, Carmila tomou a decisão. Juntou o pouco que possuía, uma faca de osso afiada, ervas secas, um manto surrado, uma mochila velha, e partiu, sem adeus, sem olhar para trás. A jornada foi longa e cruel. Florestas onde o sol mal penetrava, pântanos que engoliam botas e esperanças, montanhas que pareciam desafiar os céus. Mas Carmila sobreviveu, como sempre sobrevivera. Até que, após muitos sóis e muitas luas, avistou as muralhas altas de uma grande cidade portuária. O cheiro era novo: sal, peixe fresco, rum derramado, cordas molhadas, segredos sussurrados. Lá, numa taverna de nome irônico, o Dragão Afogado, Carmila encontrou trabalho honesto. Saía ao amanhecer para as matas próximas, caçava, pescava, coletava ervas raras que ninguém mais conhecia. Voltava ao entardecer com cestos pesados. Em troca recebia um prato quente, canecas de cerveja aguada e um canto improvisado no sótão para dormir. A cidade, porém, não era segura para uma colobote. Os econes da cruzada ainda ressoavam nas ruas estreitas. Guardas olhavam torto, crianças atiravam pedras escondidas, velhos cuspiam ao vê-la passar. Boatos corriam como ratos, warlords que queimavam vilas, pessoas que sumiam na noite, impostos que sufocavam os pobres. Carmila aprendeu rápido as regras da sobrevivência urbana. Cabeça baixa, olhos alertas, nunca confiar. Foi numa tarde chuvosa que tudo mudou.
A chuva caía como lâminas do céu, transformando o pátio dos fundos da taverna em lama escorregadia. Carmila descarregava cestos pesados quando ouviu passos. Passos arrastados, pesados, quase quebrados. Ergueu os olhos e viu outra colobote. Escamas verdes manchadas de lama, sangue seco e exaustão. Olhos que carregavam algo partido, como cristal rachado. A estranha tropeçou, quase caiu. Carmila, sem pensar duas vezes, talvez por instinto, talvez por solidão, estendeu a mão. A outra colobote segurou-se. Naquele instante, sob a chuva fria que lavava o mundo, a jornada solitária de Carmila chegou ao fim. Ela ainda não sabia o nome daquela colobote, Zena. Ainda não sabia da boticária que perdera tudo para a crueldade de um warlord. Ainda não sabia que juntas elas atrairiam humanos foragidos, um anão de barba vermelha e um goblin que transformaria necessidade em lenda. Mas naquele momento, duas colobotes se olharam nos olhos. E algo nasceu. Não amizade imediata, não confiança cega, mas necessidade mútua. Porque neste mundo, uma colobote sozinha é apenas presa. Juntas elas poderiam ser caçadoras. Assim começou a trilha que levaria aos detestáveis. Não com sangue nas mãos, não com ouro nos bolsos, mas com uma escolha simples: estender a mão na chuva. E onde há escolha, meus ouvintes, há consequências. Consequências que fariam 3 grandes reinos declarar guerra eterna. Consequências que ecoam até hoje nos mares, onde um navio misterioso corta as ondas do mar. Mas isso é história para o próximo relato. Por ora, deixo-vos com esta verdade antiga. Nem todo monstro nasce monstro. Alguns apenas escolhem não morrer sozinhos. Obrigado por ouvir o primeiro episódio das Crônicas dos Detestáveis. Se a história vos agradou, voltai na próxima lua. Falaremos da boticária Zena, de um condado que ousou sonhar com paz e de como 2 colobotes aprenderam que sobreviver juntas é sempre mais perigoso. Boa noite, viajantes, e cuidado com a noite, pois nelas podem estar os detestáveis.